Romaria bem bonito, todos cantando. Romaria da terra, faz o povo reunir numa luta sem guerra. Nós lutaremos por ti, Romaria da terra, faz o povo reunir, reunir numa luta sem guerra. Nós lutaremos por ti. A terra é sagrada, feita por nosso Senhor. Ele fez e deu ao homem e também lhe ensinou. Quem é nela que vivemos e ela abençoou. É tão linda a natureza, é obra do Criador. E Deus deu a inspiração, o homem fez a plantação. E foi assim que começou. Todos cantando bem bonito. Romaria da terra, braços lá em cima, levantando os nossos braços com as nossas cruzes. As cruzes. Numa luta sem guerra, nós lutaremos por ti. Nós lutaremos por ti. Romaria da terra, com as nossas cruzes. Faz o povo nosso reunir, braço bem bonito. Reunir. Numa luta sem guerra, nós lutaremos por ti. Mas com o passar do tempo, mas com o passar do tempo, quando o povo aumentou, começou a ambição, e a terra negociou. Uns compravam e outros não, e a força eles tomou. Fazendeiros e jagunços matando o trabalhador. E as famílias que eram donas, hoje em vivem no abandono, sem suas terras. Bem bonito! Romaria! Romaria da terra, faz o povo reunir, reunir numa luta sem guerra. Nós lutaremos. Pra encerrar, bem bonito! Romaria! Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa noite, povo de Deus. Boa noite. Tudo bem com vocês? Fez boa viagem? Graças a Deus, uma salva de palmas ao bom Jesus e à Mãe da Soledade. Bem-vindo, meu irmão, minha irmã, à 39ª Romaria da Terra e das Águas. Mais um ano de Romaria em festa, aqui no Santuário do Bom Jesus da Lapa. Eu me chamo Padre Devaldo, trabalho aqui no Santuário do Bom Jesus e sou missionário redentorista. Temos muitos padres romeiros hoje que vieram de diversos lugares, dioceses do nosso Brasil. Cada um vai dizer o nome e de onde veio, tá bom? Depois de cada nome, vocês vão dar uma salva de palmas para acolher os bem, tá bom? Eu sou Frei Fernando Brito, da paróquia São Sebastião de Seabra, diocese de Irecê. Padre Nilson, diocese de Bom Jesus da Lapa, futuramente pároco da nova paróquia, aqui em Bom Jesus da Lapa, a paróquia que vai ser criada, Nossa Senhora das Graças. E atualmente, padre em Feira da Mata, Sagrado Coração de Jesus. Padre João Pedro, da Arquidiocese de Salvador, Bahia. Padre Cleverton, vigário paroquial, paróquio Nossa Senhora da Graça, Morro do Chapéu, Diocese de Irecê. Padre Nestor, da Diocese de Teixeira de Freitas, Caravelas. Padre Epaminondas, Diocese de Teixeira de Freitas, Caravelas.
Padre Vasco, Arquidiocese de Vitória da Conquista, em Encruzilhada. Padre Zé Carlos, paróquia da cidade de Central, Diocese de Irecê. Padre Jackson, Diocese de Bom Jesus da Lapa, paróquia Nossa Senhora do Rosário, Sítio do Mato. Padre Lécio, missionário redentorista, atua aqui na cidade de Bom Jesus da Lapa. Padre Wagner, paróquia Senhor Bom Jesus, Palmeira, Chapada Diamantina, Diocese de Irecê. Padre Jackson, Diocese de Irecê, paróquia São Domingos. Padre Rogério, da paróquia Nossa Senhora do Patrocínio, Canarana, Diocese de Irecê. Padre Valeriano, da paróquia Nossa Senhora do Livramento, Iraquara, Diocese de Irecê. Padre Rosivaldo, aqui mesmo do Santuário, Diocese de Bom Jesus da Lapa. Padre Valdo, da Congregação da Missão, aqui da Diocese de Bom Jesus da Lapa, da paróquia Serra do Ramalho, São José Operário. Padre José Charles, da paróquia São Pedro, Morro Pará, Diocese da Barra. Frei Ruth Walter, Capuchinho, Igreja da Piedade, Salvador. Padre Antônio Pereira, paróquia São Francisco das Chagas, Diocese da Barra. Padre Uri, paróquia Santa Luzia, Diocese da Barra. Padre Clécio, paróquia São Sebastião, América Dourada, Diocese de Irecê. Sou Frei Gilvander, carmelita de Belo Horizonte, da Comissão Pastoral da Terra de Minas Gerais. Padre Wellington, Diocese da Barra, paróquia São Francisco das Chagas, paróquia Catedral. Padre Pedro Dias, de Lima, natural de Malhada, na nossa região aqui. Sou da Congregação da Missão dos Padres Vicentinos e trabalho na paróquia Nossa Senhora de Fátima, em Contagem, Minas Gerais. Padre Geraldo, missionário redentorista e trabalha aqui no Santuário de Bom Jesus da Lapa. Padre Lenito, de lá da paróquia São José Rural, Veredinha, Arquidiocese Vitória da Conquista. Padre Cláudio Nogueira, paróquia São João Batista, em Pupiara, Diocese de Barra. Padre Simeon, de Potiraguá, Diocese de Itabuna. Frei Moisés, quase paróquia Nossa Senhora da Piedade, Cocal, Diocese de Barra. Dom Frei Luiz, Diocese da Barra. Dom João Cardoso, bispo desta diocese, primeira romaria como bispo que participo com vocês. Meus queridos irmãos e irmãs, reunidos aqui neste santuário do Bom Jesus da Lapa para a nossa 39ª romaria, invoquemos a Deus em sua Trindade Santa, traçando sobre nós o sinal da cruz e cantando. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui para louvar e agradecer, bendizer
te adorar. Estamos aqui, Senhor, ao teu dispor, para louvar e agradecer, bendizer e adorar, te aclamar, Deus trino de amor. Meus queridos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos a esta Santa Romaria. Que a graça e a paz de Jesus Cristo, nosso Senhor, e de Deus, nosso Pai, esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Vamos acolher neste momento uma pessoa muito especial, o nosso irmão, que é a razão desta festa bonita, da 39ª Romaria da Terra e das Águas, o bom Jesus da Lapa, que sai do centro da esplanada do santuário, que vem saudar os romeiros, peregrinos e lapenses, cantando. Cantem todos o hino de glória, nesta gruta de vida e de luz, bendizendo a sagrada memória do excelso Senhor bom Jesus. Cantem todos o hino de glória nesta gruta de vida e de luz, bendizendo a sagrada memória do excelso Senhor bom Jesus. Bendizendo a sagrada memória do excelso Senhor bom Jesus. O bom Jesus da Lapa a ninguém nega favor, seja pobre ou seja rico, inocente o pecador. Cantem todos o hino de glória, esta gruta de vida e de luz, bendizendo a sagrada memória do excelso Senhor bom Jesus. Cantem todos o hino de glória, esta gruta de vida e de luz, bendizendo a sagrada memória do excelso Senhor bom Jesus. Bendizendo a sagrada memória do excelso Senhor bom Jesus. Meus queridos irmãos e irmãs, diante da cruz do nosso bom Jesus, nos preparando para celebrar esta Santa Eucaristia, sabemos que temos necessidade de uma verdadeira conversão ecológica para cuidarmos da nossa casa comum. Por isso, revendo as nossas atitudes em relação à nossa mãe e irmã terra, assim também revendo o modo como a nossa sociedade, como o sistema no qual, com o qual são organizadas as relações econômicas e políticas, tratam a nossa terra diante do bom Jesus. Supliquemos o perdão dos nossos pecados, para que possamos celebrar estes sagrados mistérios. Deus, cujo tempo favorável é hoje, perdoa-nos quando adiamos tomar uma decisão necessária, quando adiamos ter uma atitude que implemente solidariedade.
quando o amanhã tornasse a justificativa para a nossa omissão. A nossa falta de coragem, de compromisso e de amizade. Perdão, Senhor. Eu canto alegria, Senhor, e ser perdoado no amor. Eu canto alegria, Senhor, de ser perdoado no amor. Perdoa-nos quando assistimos passivamente a milhares de pessoas vivendo em condições precárias em termos de saneamento básico, sem acesso à água limpa e potável, sem acesso ao esgoto tratado, convivendo com o esgoto a céu aberto. Perdão, Senhor. Eu canto alegria, Senhor, de ser perdoado no amor. Eu canto alegria, Senhor, de ser perdoado no amor. Perdoa-nos quando em nossa vida o tempo não se faz favorável para as pessoas com as quais convivemos, para aquelas que, de algum modo, dependem de nós e para nós mesmos. Porque às vezes, Deus, o nosso tempo fica escasso de graça e nós desperdiçamos. Deus, cujo tempo favorável é hoje, tende piedade de nós. Eu canto alegria, Senhor, de ser perdoado no amor. Eu canto alegria, Senhor, de ser perdoado no amor. Ó Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória, glória, anjos do céu, cantam todo o seu amor e na terra. Deus merece o louvor. Mais uma vez, glória, glória, glória. Anjos do céu cantam todo seu amor. E na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Batendo palma, Deus e Pai, nós vos louvamos. Adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória, glória, glória. Anjos do céu cantam todo o seu amor. E na terra, e na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Voz de Deus. Voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que está junto do Pai, como nosso intercessor. Glória, glória, glória. Anjos do céu e na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Vós somente sois o santo, o altíssimo.
Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino e Deus Pai no esplendor. Com as nossas cruzes e as mãos, glória, glória, anjos do céu cantam todo o seu amor. E na terra, e na terra, homens de paz, Deus merece o... Mais uma vez, glória, bem bonito. Glória, glória, anjos do céu cantam todo o seu amor. E na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Oremos. Derramai, ó Deus, em nossos corações o vosso espírito de amor, para só pensarmos o que vos agrada e amar-vos com sinceridade em nossos irmãos e irmãs. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Entrelaçada entre o globo que representa a casa comum, recebemos agora a palavra de Deus, entrelaçada pelos fios que teceram o tecido das mãos das mulheres que tece a vida e gera a vida. Recebemos a palavra de Deus. Fazer ressoar, ressoar a palavra de Deus em todo lugar. Fazer ressoar, ressoar a palavra de Deus em todo lugar. Na cultura, na história, vamos expressar, levando a palavra de Deus em todo lugar. Vamos lá, fazer ressoar, ressoar a palavra de Deus em todo lugar. Ressoar, ressoar a palavra de Deus em todo lugar. Na cultura popular, vamos catequizar, celebrando a fé e a vida em todo lugar. Vamos lá, vamos aplaudir a palavra de vida eterna. Ressoar a palavra de Deus em todo lugar. Fazer ressoar, ressoar a palavra de Deus em todo lugar. Com um negro e com um índio, vamos louvar. E com a comunidade, vamos festejar. Vamos lá, fazer ressoar, ressoar a palavra de Deus em todo lugar. Fazer ressoar, ressoar a palavra de Deus em todo lugar. Leitura da profecia de Amós. Ouvi isto, vós que maltratais os humildes e causais a prostração dos pobres da terra. Vós que andais dizendo, quando passará a lua nova, para vendermos bem a mercadoria? E o sábado, para darmos pronta saída ao trigo
para diminuir medidas, aumentar pesos e adulterar balanças. Dominar os pobres com dinheiro e os humildes com um par de sandálias. E para pôr à venda o refúgio do trigo. Acontecerá que naquele dia, diz o Senhor Deus, farei o que o sol se ponha ao meio-dia e em pleno dia escureça a terra. Mudarei em luto vossas festas e em pranto todos vossos cânticos. Farei vestir saco a todas as cinturas e tornarei calvas todas as cabeças. O pai porá tudo luto como por um filho único, e o final desse dia terminará em amargura. Eis que virão dias, diz o Senhor, em que enviarei fome sobre a terra, não fome de pão, nem sede de água, mas de ouvir a palavra do Senhor. Os homens vagarão de um mar a outro mar, circulando do norte para o oriente, em busca da palavra do Senhor, mas não a encontrarão. Palavra do Senhor. O homem não vive somente de pão, mas de toda palavra da boca de Deus. O homem não vive somente de pão, mas de toda palavra da boca de Deus. Feliz o homem que observa seus preceitos e de todo o coração procura a Deus. O homem não vive somente de pão, mas de toda a palavra da boca de Deus. De todo o coração eu vos procuro, não deixeis que eu abandone a vossa lei. O homem não vive somente de pão, mas de toda palavra da boca de Deus. Minha alma se consome o tempo todo em desejar as vossas justas decisões. O homem não vive somente de pão, mas de toda palavra da boca de Deus. Escolhi seguir a trilha da verdade. Diante de mim, eu coloquei os vossos preceitos. O homem não vive somente de pão, mas de toda palavra da boca de Deus. Como anseio pelos vossos mandamentos, dai-me a vida, ó Senhor, porque sois justo. O homem não vive somente de pão, mas de toda palavra da boca de Deus. Abro a boca e aspiro largamente, pois estou ávido de vossos mandamentos. O homem não vive somente de pão, mas de toda palavra da boca de Deus.
somente de pão, mas de toda palavra da boca de Deus. Toda palavra de vida é palavra de Deus. Toda ação de liberdade é a divindade agindo entre nós. É a divindade agindo entre nós. Boa nova em nossa vida, Jesus semeou. O evangelho em nosso peito é prova de amor. Boa nova em nossa vida, Jesus semeou. O evangelho em nosso peito é prova de amor. Todo grito com justiça que sobe do chão é clamor e profecia que Deus anuncia para a conversão. Que Deus anuncia para a conversão. Boa nova em nossa vida, Jesus semeou. O evangelho em nosso peito é prova de amor. Boa nova em nossa vida, Jesus semeou. O evangelho em nosso peito é prova de amor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus viu um homem chamado Mateus sentado na coleteria de impostos e disse-lhe: segue-me. Ele se levantou e seguiu a Jesus. Enquanto Jesus estava à mesa em casa de Mateus, vieram muitos cobradores de impostos e pecadores e sentaram-se à mesa com Jesus e seus discípulos. Alguns fariseus viram isso e perguntaram aos discípulos: por que vosso mestre come com os cobradores de impostos e pecadores? Jesus ouviu a pergunta e respondeu: aqueles que têm saúde não precisam de médico, mas sim os doentes. Aprendei, pois, o que significa: quero misericórdia e não sacrifício. De fato, eu não vim para chamar os justos, mas os pecadores. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Querido Dom Luiz Cápio, meu irmão do Ministério Episcopal e bispo vizinho da Diocese da Barra, meus queridos irmãos no sacerdócio,
os presbíteros aqui presentes, os seminaristas de nossa diocese, as irmãs religiosas de vida consagrada, meus queridos amigos e amigas lá de Vitória da Conquista, também de Jequié e de tantas outras regiões dessa nossa Bahia. Meus queridos irmãos e irmãs, romeiros do Bom Jesus, romeiros das romarias da terra e das águas. Também a CPT, com os demais movimentos e entidades que organizam este evento tão importante na história da nossa religiosidade popular e tão importante também nas lutas do nosso povo, dos camponeses, trabalhadores, trabalhadoras, indígenas, enfim, de todos aqueles que sonham com um mundo mais fraterno, mais justo, mais solidário e mais democrático. Queridos irmãos e irmãs, é a 39ª Romaria da Terra. E mais uma vez nós aqui nos colocamos diante dos pés do Bom Jesus, nesta gruta tão importante para nós e para o nosso povo, para fazer ecoar o grito da terra. E neste ano, com o tema que nos anima e que nos provoca e ao mesmo tempo nos convoca a refletir nestes dias em que aqui nos reunimos. O tema cuidar da casa comum, conversão ecológica. E com o apelo do profeta Ezequiel, que nos convoca a denunciar e, ao mesmo tempo, a renunciar a toda injustiça, a fim de que nós tenhamos a vida. Irmãos e irmãs, o nosso grande apelo nesta romaria é a conversão ecológica para cuidarmos da nossa casa comum, da nossa mãe e irmã terra. Geralmente, nós estamos habituados a falar da conversão, da mudança de vida, da mudança também de mentalidade, em relação a pecados que diretamente ofendemos o outro que está diante de nós. Com a conversão ecológica, nós somos solicitados a uma conversão imediata, para mudar o nosso comportamento em relação não só ao outro que já está aqui diante de nós, mas com aquele outro que haverá de vir. Pois os nossos pecados, em relação à terra, à nossa mãe terra, em relação ao ambiente em que nós estamos imersos e vivemos, ele tem consequências, não apenas para nós, neste exato momento, mas tem consequências muito grandes para gerações que virão depois de nós. Por isso, a responsabilidade para nós é muito grande deixar de cuidar da casa comum nossa, que é a nossa terra, onde nós vivemos e na qual nós somos parte, compromete às gerações futuras. A nossa casa comum, hoje, ela é duramente afetada em relação a um pecado que é estrutural
E para um pecado estrutural requer também mudanças estruturais. Infelizmente, nós sabemos que vivemos em um contexto, que vivemos em uma sociedade, que vivemos em um sistema em que tudo que ele toca transforma em objeto, transforma em coisa, transforma em mercadoria. E assim também a terra. Ela é transformada em coisa, em mercadoria, em objeto de consumo. E esse tipo de relacionamento que nós temos com a nossa Mãe Terra, sabemos que nos atinge a todos. As consequências repercutem sobre todos nós. Basta, por exemplo, imaginar e pensar o tipo de desenvolvimento que nós temos, que é fundado no lucro, que é fundado na apropriação dos recursos naturais, transformando esses recursos em mercadorias, transformando esses recursos em objetos. Podemos pensar as consequências que isso tem na região sul da Bahia, onde a pecuária devastou tanto. Rios já secaram. Cidades como Itabuna, aquela região onde chovia índices de chuva semelhante ao Amazonas, hoje sofre terrivelmente com a falta de água. Sem contar outras tantas cidades da região sul, da região do cacau. Uma vez, com a crise do cacau instaurada, a pecuária devastou, e devastou de forma voraz, destruindo e comprometendo as fontes que alimentam os rios daquela região. Se pensarmos também o Cerrado, nos deparamos com a mesma ameaça. Esta região oeste baiano, tão rico de água, que abastece o São Francisco, mas que vem sendo devastada. Devastada de modo voraz, se antes, os tempos dos nossos avós e antepassados, o homem ameaçava a natureza com um machado na mão e a destruição era lentamente. Agora é o motosserra, agora é o trator com suas correntes que sai arrastando e devorando tudo, sem contar ainda na enorme quantidade de água que é retirada do subsolo, com os grandes piscinões que servem para irrigar a agricultura com alta tecnologia. E as ameaças nós já sentimos. O próprio Rio São Francisco denuncia esse nosso pecado. Há necessidade, por isso, de uma conversão estrutural. E uma conversão estrutural, ela se faz com uma mudança que deve ser também coletiva. Sozinho nos sentimos impotentes. Com a mudança que deve ser também política. Não podemos experimentar a falta de água na cidade e achar que tudo o que está acontecendo atualmente é meramente uma questão natural, é meramente um cíclico climático que depois poderá ter, voltar ao que era antes. O que nós estamos assistindo é consequência do tipo de desenvolvimento que nós temos, do tipo de bem-estar que nós estamos querendo para nós, que traz consequências, não só para as pessoas, mas sobre todo o ambiente em que nós nos situamos. O profeta Amós, um camponês saído lá do seu campo, é provocado por Deus.
Ele vivia tranquilo lá nas suas terras. Mas Deus, quando nos provoca, faz com que nós saiamos de nossa comodidade. E assim fez o profeta Amós. Um camponês, um vaqueiro que cuidava de sua criação, que cultivava-se como? Vai profetizar lá no Reino do Norte, que estava sob o governo de Jeroboão II. Era um período de crescimento econômico, mas às custas de quê? Da devastação do ambiente. Ele chega a falar das transformações no céu, no sol, na lua, e à custa da exploração das pessoas, dos pequenos. O profeta Amós ousa a exercer sua profecia lá no Reino do Norte, lá no santuário de Betel, e profetiza a plenos pulmões. É expulso, mas ele insiste. Ele não é profeta, nem filho de profeta, é apenas um camponês. E na linguagem rude de um camponês, ele denuncia os males do seu tempo. Havia um crescimento econômico, mas à custa de quê? Do pobre, que ele fala que era vendido por um par de sandálias. Um pobre que era comprado por um prato de comida. E o profeta denuncia, porque a própria religião encobria também aquela grande injustiça social que o país atravessava. Havia cultos belíssimos, mas as pessoas que iam participar, os dominadores da terra, os grandes da terra, já pensavam dentro do seu coração, quando é que, enfim, vai passar a lua nova? Quando, enfim, passarão esses ritos, esse culto, e de novo a gente possa oprimir o pobre e comprá-lo com um par de sandália, com um par de sandália. Ou seja, até o culto, apesar da sua aparência bela, era utilizado para mascarar aquele sistema de exploração, de opressão, e o profeta denuncia. Também hoje se faz necessário que nesta romaria da terra o nosso grito, como do camponês Amós, possa ressoar, denunciando esse nosso sistema que não somente que a vida dos seres humanos, das pessoas, que moem como se fosse um moinho de moecana, mas que quer e de forma voraz e destrói o ambiente em que nós estamos. A conversão ecológica, por isso, requer uma conversão estrutural. E nós podemos realizar quando não atuamos sozinho, mas agimos em consenso, agimos em coletividade, quando a nossa ação tem uma dimensão política que repercute para além dos espaços privados da nossa capacidade de agir e de atuar. Mas também, meus queridos irmãos e irmãs, a conversão ecológica, ela tem uma dimensão que é pessoal. E essa dimensão pessoal, cada um de nós deve se questionar. Porque muitas vezes, também com o nosso comportamento, com as nossas atitudes, com modos de vida que nós absorvemos na sociedade em que nós estamos, altamente consumista, em que as coisas são tornadas supérfluas rapidamente, descartadas e jogadas no lixo, nós alimentamos esta máquina de torturar a natureza e esta máquina de moer gente, também com as nossas atitudes, o nosso consumismo. Por isso, uma conversão ecológica requer da nossa parte uma nova espiritualidade, uma espiritualidade baseada na sobriedade, na austeridade de vida, uma espiritualidade em que nós
podemos ter com a nossa mãe terra e com o nosso ambiente um novo tipo de relacionamento. Não nos sentindo como se fôssemos parte separada da natureza, mas nos sentimos como fôssemos realmente parte desse grande sistema. Não estamos separados. Não podemos tratá-la como se fosse uma coisa, um objeto, porque tudo que ocorre nessa nossa, com a nossa Mãe Terra também atinge profundamente a nossa vida, atinge profundamente a nossa sensibilidade, o modo como nós nos referimos e sentimos Deus que está presente e que está aqui e que atua nessa maravilhosa comunhão na qual nós estamos envolvidos. Uma conversão ecológica requer, por isso, também da nossa parte, essa conversão pessoal, a fim de que, partilhando uma espiritualidade da misericórdia, nós possamos ser misericordiosos com a nossa Mãe Terra, através de pequenas atitudes, possamos ser misericordiosos com o nosso ambiente, desde a forma como nós lidamos com o lixo, desde a forma como nós lidamos com a sujeira também que nós provocamos, desde os nossos pequenos gestos, que vai de jogar um papel de bala que nós chupamos na rua ou não. Uma conversão ecológica, por isso, além dessa dimensão mais estrutural, ter essa dimensão pessoal que nos envolve para sermos misericordiosos, como Deus é misericordioso. Nós escutamos no Evangelho de hoje, que Nosso Senhor disse, no Evangelho segundo Mateus, que a Deus eu quero a misericórdia e não o sacrifício. E essa misericórdia se estende não somente na nossa relação interpessoal, mas ela se estende com o ambiente no qual nós estamos atuando. E aprendemos de Jesus essa capacidade da misericórdia de não discriminar ninguém e de estabelecer uma relação nova com as pessoas. Olha que ele passa e vê aquele cobrador de impostos, Mateus, era uma categoria desprezada na época em que Jesus vivia. Era um publicano, pecador público. O povo odiava, porque o tinha como um colaborador dos romanos, que extorquia justamente através dos impostos e exploravam. E Nosso Senhor olha para aquele homem com misericórdia e o chama para o seu serviço. E a disponibilidade de Mateus é impressionante, porque ele imediatamente deixa aquela sua banca e começa a seguir Jesus. Mas o povo censura o comportamento de Jesus. Este homem convive com pecadores e come com eles. E Nosso Senhor nos ensina a misericórdia, já que Deus não faz acepção de pessoas. Ele não veio para os perfeitos, mas justamente para os imperfeitos. Não veio para os santos, mas convidar os pecadores à vida. Não veio para os que não têm necessidade de médico, para os sãos, mas para os doentes. É esta misericórdia que nós devemos também exercitar em relação à nossa Mãe Natureza, seja na nossa relação uns com os outros, sendo mais tolerantes num Brasil em que a intolerância cresce tanto, em que as pessoas não são capazes sequer mais de dialogar quando elas pensam ideologicamente umas diferentes da outra, mas usar também dessa nossa tolerância, dessa nossa capacidade de sermos misericordiosos com a nossa Mãe Natureza, porque ela está enferma, a Terra, ela está doente e necessita dessa nossa ação misericordiosa. Por isso, queridos irmãos e irmãs, todos vocês que participam dessa 30ª Romaria da Terra, façamos ecoar o grito da Terra que nos convoca para cuidar
da nossa casa comum, como sinal da nossa conversão ecológica. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meus queridos irmãos e irmãs, Deus escuta o clamor da terra. Deus escuta o nosso clamor, confiantes. Façamos elevar até os céus os nossos pedidos. Façamos as nossas preces. A resposta será: convertam-se, abandonam toda a injustiça e terão a vida. Pedimos pelo mundo que criastes e do qual somos partes. Os ecossistemas têm sido alterados, as águas contaminadas, os esgotos descartados, o ar poluído, gerando mudanças no clima como consequência do aquecimento global. O estilo de vida consumista produz lixo e materiais não biodegradáveis em excesso. Que o compromisso mais forte seja feito pela indústria, produtoras rurais, governos e cada um de nós. Pedimos ao Senhor: convertam, abandonem toda a injustiça e terão a vida. Pedimos que as políticas públicas referentes ao saneamento e aos resíduos sólidos sejam articuladas de modo eficaz para a proteção da terra que nos deste como casa. Este é o lugar da nossa habitação e precisa ser um lugar acolhedor para todas as pessoas e para todas as espécies. Vos pedimos: convertam-se, abandonem toda a injustiça e terão. Pedimos o teu auxílio para o nosso comprometimento em ações ecumênicas, interreligiosas e humanitárias que garantam o futuro da nossa casa comum e que nós saibamos acolher o teu tempo e o teu favor, que é cheio de graça, agora e sempre vos pedimos. Senhor, tende misericórdia, socorre o nosso povo que está vivendo a barbárie da violência no campo e na cidade, com o extermínio de tantos jovens assassinados, de homens e mulheres, indígenas, lavradores, quilombolas, com a criminalização dos movimentos e organizações populares que lutam pelo direito à terra e aos territórios. Pedimos: convertam-se, abandonem toda a injustiça e terão a vida. Ó Pai, nós vos suplicamos, escutai estes nossos pedidos. E vós, que conheceis os nossos segredos, atendei também, Senhor, as outras intenções que estão guardadas em nossos corações. Tudo isso vos pedimos, por Cristo nosso Senhor.
Esse é o momento do ofertório e nós queremos dizer da importância da contribuição de cada romeiro e romeira para a realização desta romaria e da próxima romaria. Esta oferta é sinal de transformação e de continuidade desta romaria. E após ao recebermos as mudas que foram preparadas por um lavrador, uma lavradora, que vai ser trazida como sinal de vida para ser colocado na terra para transformar os sinais de morte em sinais de vida, nós vamos ofertando. Recebemos as mudas das plantas nativas que serão colocadas na terra. Quem disse que não somos nada, que não temos nada para oferecer? Repare nossas mãos abertas, trazendo as ofertas do nosso viver. Quem disse? Quem disse que não somos nada, que não temos nada para oferecer? Repare nossas mãos abertas, trazendo as ofertas do nosso viver. Oh, recebe, Senhor. Oh, recebe, Senhor. Vocês cantando, bem bonito. Recebe, Senhor. Oh, recebe, Senhor. A fé do menor destino, que busca um destino, pedaço de chão. A luta do povo oprimido, que abre caminho, transforma a nação. Oh, recebe, Senhor. Oh, recebe, Senhor. Mais uma vez, todos. Oh, recebe, Senhor. Oh, recebe, retalhos, Senhor, de nossa história. Retalho de nossa história. Bonitas vitórias que meu povo tem. Palmares, Caldeirão, Canudos, são lutas de ontem e hoje também. Oh, recebe, Senhor. Oh, recebe, Senhor. Oh, recebe, Senhor. Oh, recebe, Senhor. Trazemos a semente, sangue desta gente que fecunda o chão. Do gringo, tantos lavradores, santos e operários em libertação. Oh, recebe, Senhor. Oh, recebe, só o povo, Senhor, cantando, bem bonito, vocês. Oh, recebe, Senhor. Recebe, mais uma vez, bem bonito. Oh, recebe, Senhor. Coragem de quem dar a vida, seja oferecida neste vinho e pão. É força que destrói a morte, muda nossa sorte, é ressurreição. Oh, recebe, Senhor. Oh, recebe, Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que estas nossas oferendas sejam aceitas por Deus Pai Todo-Poderoso.
santificai, ó Deus, esta oferenda, e acolhendo este sacrifício espiritual, dai-nos estender a todos vossa infinita caridade, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Nosso dever e nossa salvação. É justo e nos faz todos ser mais santos, louvar a vós, ó Pai, no mundo inteiro, de dia e de noite, agradecendo com Cristo, vosso Filho, nosso irmão. É ele o sacerdote verdadeiro que sempre se oferece por nós todos, mandando que se faça a mesma coisa que fez naquela ceia derradeira. Por isso, aqui estamos bem unidos, louvando e agradecendo com alegria, juntando nossa voz, a voz dos anjos e a voz dos santos todos para cantar. Santo, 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 dizem todos os anjos. Santo, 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 é o Senhor Jesus. Santo, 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 é quem nos redime. Porque meu Deus é santo e a terra cheia de sua glória está. Porque meu Deus é santo e a terra cheia de sua glória está. Céus e terras passarão, mas sua palavra não passará. Céus e terras passarão, mas sua palavra não passará. Não, não, não passará. Não, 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 não passará. Hosana Jesus Cristo, Filho de Maria, bendito o que vem em nome do Senhor. Santo, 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 é quem nos redime. Porque meu Deus é santo e a terra cheia de sua glória está. Porque meu Deus é santo e a terra cheia de sua glória está. Céus e terras passarão, mas sua palavra não passará. Céus e terras passarão, mas sua palavra não passará. Não, não, não passará. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo o pão em suas mãos, olhou para o céu e deu graças, partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando a sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus, nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo, o Espírito nos una num só corpo. Protegei vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade, e a D. João, que é bispo desta Igreja de Bom Jesus da Lapa, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, seu esposo, os apóstolos e mártires, e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós, que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém.
Meus queridos irmãos e irmãs, antes de participar do banquete da Eucaristia, sinal de reconciliação e vínculo de união fraterna, digamos juntos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. O reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Como filhos e filhas do Deus da paz, saudai-vos com um gesto de comunhão fraterna. Deus nos abençoe, Deus nos dê a paz que no amor é que nos traz, a paz que só o amor é que nos traz. A paz na nossa vida, no nosso coração, e a bênção para toda a criação. A paz na nossa casa, nas ruas, no país, e a bênção da justiça que Deus quis. Deus nos abençoe, Deus nos dê a paz que só o amor é que nos traz. A paz que só o amor é que nos traz. A paz para quem viaja, a paz para quem ficou, e a bênção do conforto a quem cheirou. A paz entre as igrejas e nas religiões, e a bênção da irmandade entre as nações. Deus nos abençoe! Deus nos abençoe, Deus nos dê a paz. A paz que só o amor é que nos traz. A paz que só o amor é que nos traz. Deus nos abençoe. Abençoe. Deus nos dê a paz. A paz que só o amor é que nos traz. A paz que só o amor é que nos traz. A paz na nossa vida, no nosso coração, e a bênção para toda a criação. A paz na nossa casa, nas ruas do país, e a bênção para... Com as mãos lá em cima, bem bonito. Deus nos dá. Com as nossas cruzes. A paz pro nosso mundo. A paz que só o amor é que nos traz. Pras nossas casas, pras nossas famílias. A paz que só o amor é que nos traz. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-me piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus,
que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra, serei salvo. Vida partilhar com um gare, vida partilhar com um gare, vida partilhar com um gare, vida partilhar. Canta comigo, comungar, comungar e vida partilhar, comungar e vida partilhar. Comungare, vida partilhar. Comungare, vida partilhar. Comungar é partilhar a força, o trabalho feito em mutirão. Serviço do reino da paz, da justiça ainda em construção. É participar da festa de tudo que resta é juntar as mãos. É unidos ao redor da mesa, partilha a riqueza do abraço e do pão. Comungare, vida partilhar. Comungare, vida partilhar. Comungare, vida partilhar. Comungare, vida partilhar. Comungar está solidário, a luta firmada em prol da nação. É andar com desempregado, sem terra, migrante, é estender a mão. É somar com quem está lutando, à frente marchando, apressando a hora. É criando o que for, é desfeita, justiça, o direito, refazendo história. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. É apertar o passo, é juntar os braços, fazer romaria. É cantar e tocar o tambor, é vencer toda dor, é vibrar de alegria. É partir a felicidade, o calor da amizade, o encontro, o prazer. É buscar sempre um monstro forte, uma flor, um amor que faça reviver. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar é partilhar a força, o trabalho feito em mutirão. Comunhão a serviço da vida, do reino, da paz ainda em construção. É participar da festa, tudo que desta juntar as mãos. Reunidos ao redor da mesa, partilha a riqueza do abraço e do pão. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Está solidário, a luta firmada em prol da nação. É andar com desempregado, sem terra, migrante, é estender a mão. É somar com quem está lutando, marchando à frente, apressando a hora. É criando o que for, a desfeita, a justiça, o direito, refazendo história. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar.
é apertar o passo, é juntar os braços, fazer romaria. E cantar e tocar o tambor é vencer toda dor e vibrar de alegria. É partir a felicidade, o calor da amizade, o encontro, o prazer. É buscar sempre um motivo forte, uma flor, um amor que faça reviver. Carevita partilhar, como um carevita partilhar, como um carevita partilhar, como um carevita partilhar, como um gás está solidário, a luta firmada em prol da nação. É andar com desempregado, sem terra, migrantes, é estender a mão. É somar, conquistar, luta à frente, marchando, apressando a hora. É criando o que for, é desfeito, a justiça, o direito, refazendo a história. Como um garimpo da partilha, como um garimpo da partilha, como um garimpo da partilha, como um careme da partilha. Cara, é apertar o passo, é juntar os braços, fazer romaria. E cantar e tocar o tambor é vencer toda dor e vibrar de alegria. É partindo a felicidade, o calor da amizade, o encontro a prazer. É buscar sempre um motivo forte, uma flor, um amor que faça reviver. Como um careme da partilha. Canta comigo, bem bonito! Careme da partilha, careme da partilha, como um careme da partilha. Conga é partilhar a força, o trabalho feito em mutirão. Comunhão a serviço do reino da paz ainda em construção. É participar da festa de tudo, tudo que resta é juntar as mãos. Reunidos ao redor da mesa, partilha a riqueza do abraço e do pão. Como um careme da partilha, como um careme da partilha, como um careme da partilha. Vamos cá! Quero ver o povo cantando. Vamos cá, vamos lá. Assim, ó. Comungare. Comungá. Vida partilhar. Comungare. Comungá. Vida partilhar. Comungare. Vida partilhar. Comungare, vida partilhar. Comungare, vida partilhar. Comungare, vida partilhar. Comungar está solidário, a luta firmada em prol da nação. É andar com desempregados, sem terra, migrantes, é estender a mão. É somar com a luta à frente, marchando, apressando a hora. É criando o que for, é desfeita a justiça, o direito, refazendo a história. Comungare, vida partilhar. Comungar, bem bonito. Comungare, vida partilhar. Comungare, vida partilhar. Comungare, vida partilhar. É apertar o passo, é juntar os braços, fazer romaria. E cantar e tocar o tambor é vencer a dor e vibrar de alegria. Repartindo a felicidade, o calor da amizade, o encontro, o prazer. É buscar sempre um motivo forte, uma flor, um amor que faça reviver. Comungar! Comungar e vida partilhar. Comungare, vida partilhar. Comungare, vida partilhar. Comungare, vida partilhar.
comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. É partilhar a força, o trabalho feito em mutirão. É vida a serviço do reino de paz e justiça em construção. Participar da festa de tudo, tudo que resta é juntar as mãos. Reunidos ao redor da mesa, partilhar a riqueza do abraço e do pão. Comungar e vida partilhar. Canta! Evita partilhar. Comungar e evita partilhar. Comungar e evita partilhar. Comungar é apertar o passo, é juntar os braços, fazer romaria. E cantar e tocar o tambor é vencer toda dor e vibrar de alegria. Repartindo a felicidade, o calor da amizade, um encontro, um prazer. É buscar sempre um motivo forte, uma flor, um amor que faça reviver. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Comungar e vida partilhar. Pão sofrido da terra na mesa da refeição. O pão frio na mesa te torna a certeza de paz e comunhão. O corpo do meu Senhor é força viva de paz. O corpo do meu Senhor é força viva de paz. Um vinho de festa, alegria e vida no coração. Vinho bebido na luta se torna conduta de libertação. O sangue do meu Senhor é força viva de paz. O sangue do meu Senhor é força viva de paz. Palavra vida do reino na boca de cada irmão. Palavra que fortalece, anima e esclarece a nossa união. Palavra do meu Senhor é força viva de paz. Palavra do meu Senhor é força viva de paz. Flores do jardim dos campos, sorriso exposto no altar. Flores molhadas no pranto de quem deu a vida pra vida mudar. A vida de quem tombou é força viva de paz. A vida de quem tombou é força viva de paz. Água trazida da fonte, matando a sede que mata. Água da chuva no chão, traz vida e traz pão pra vida e pra mata. Água da vida é Jesus, é força viva de paz. Água da vida é Jesus, é força viva de paz. Ceia sagrada aliança, ato supremo do amor. Ceia de encontro e esperança de Jesus com a gente transformando a dor. A ceia do meu Senhor é força viva de paz. A ceia do meu Senhor é força viva de paz. Do meu Senhor é força viva de paz. A ceia do meu Senhor é força viva de paz. Oremos.
Deus, que nos alimentastes com o mesmo pão, derramai em nós a graça do Espírito Santo e restaurai-nos plenamente na doçura da vossa caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Canudos não é o céu, mas Deus mora lá. Uma utopia sertaneja que foi varrida do mapa 3 vezes, mas que se recusa a morrer. Uns amigos nossos da Holanda, eles realizaram um filme sobre a história de Canudos, que vai ser exibido logo após a celebração, aqui no Salão João Paulo II, sobre a história de Canudos. E eu queria chamar aqui agora Mendel e 2 companheiros, que vai assim, explicar um pouquinho melhor esse filme, e depois a gente vai dar os avisos paroquiais. Obrigado. Temos aqui a Zabumba, a banda de pífanos de Canudos Velho. Eu conheci eles quando começamos a fazer este filme 9 anos atrás. Foi um trabalho de 7 anos para completar esse filme, que foi lançado na Europa há 2 anos e agora está começando a ser lançado no Brasil. E estamos aqui graças ao apoio de um grupo da Áustria, que tem laços há muitos anos com a Romaria aqui de Bom Jesus do Lapa, a Romaria da Terra. Eles patrocinaram a nossa vinda com o filme para cá e trouxemos também uma série de pessoas que aparecem no filme. O filme conta a história de Canudos e o que significa viver no semiárido, no sertão hoje, o que é preciso para viver lá. E... digamos, é um filme que tenta mostrar a alma do povo de Canudos e a alma da história de Canudos. E queríamos convidar todos a virem. Será ali no salão. A banda de pífanos vai estar tocando na entrada, então, quem quiser ir, não tem erro, vocês vão achar tranquilo. Muito obrigado. Então, logo após a celebração, a banda vai nos conduzir até o salão para a gente assistir este filme que conta um pedaço da história do nosso povo, da nossa história. E a nossa Romaria continua. Olha, está ali no daqueles todo o material do trabalho contra o trabalho escravo. Então, passem lá, peguem esse material, leve para as comunidades. Eu vou pedir também uma caridade. As pessoas que sentaram nessas cadeiras brancas, após a celebração, colocar de novo lá debaixo do todo para a gente, certo? E Idalina de Jaborandi, irmã Maria Rosa, quer falar com você após a celebração. E a nossa Romaria continua, amanhã, dia 2, 5h30, o ofício de Nossa Senhora. Quem vem?
E os outros que não levantaram vão estar onde? Dormindo? Quem vem? Ótimo. A gente vai correndo, toma um café e volta para aqui para a gente ir para os nossos plenarinhos. Nós teremos esse ano os plenarinhos. Terra e Territórios Tradicionais, Para Onde Vai a Luta, que vai ser na tenda aqui no santuário, com a cor vermelha. Nós temos o plenarinho Fé e Política, Desafio e Perspectivas, na Igreja São José Operário, cor branca. Temos o plenarinho A Vida no Planeta Depende das Crianças e dos Adultos, no Centro Comunitário Dom Muniz, com a cor lilás. Que é o plenarinho das crianças, viu? Ó, dos idosos, Padre João, estão pedindo todo ano, acho que a gente vai ter que fazer, viu? Todo ano vem nas fichas de avaliação pedindo, porque aqui da criança foi reivindicação da Romaria. Outro plenarinho, Juventude, a Casa Comum, o Cuidado com a Vida, a Terra e as Águas, que vai... Cadê a juventude? Ei, povo bom! Que vai ser no Ginásio de Esportes de Djalma Barbosa, não é isso? Com a cor amarelo. E o plenarinho, saneamento básico na bacia do Rio São Francisco, na Igreja Bom Jesus dos Navegantes, com a cor azul. A gente pede também, gente, os romeiros, para não andarem sozinhos, sempre em grupo, por conta dessa violência que está em todo lugar. E também, se forem ao rio, ter muito cuidado, mesmo o rio estando bem seco, mas ter muito cuidado. Dom Luiz, parece que ele saiu, mas eu queria dizer o seguinte. Dom Luiz Cápio de tantas romarias. Dom João, primeira de tantas romarias, a gente tem certeza que depois dessa o senhor não vai querer perder mais nenhuma. Verdade? E em nome desses dois bispos, eu quero aqui agradecer a todo o clero que está neste altar. E já pedi aos dois bispos para convidar todo este clero para amanhã e ajudar a gente nas confissões, na Gruta da Soledade, certo? Amanhã à tarde, às 14 horas, na Gruta da Soledade, todos nós lá com vocês para nos ajudar nas confissões. Podemos contar? E alguns padres que estão aí também nos ajudar nas confissões, correto? Então, é o seguinte, eu quero também agradecer a todas as pessoas que serviram nesse altar. Mas eu vou fazer um agradecimento hoje meio especial. É a banda Remela de Gato e todos que se juntaram a ela para nos animar nessa noite. Muito obrigado. Olha, viu? E todos que se ajuntaram. E vai ser esse pessoal que vai estar amanhã com a gente na Noite Cultural aqui na Lapa. Quem vai vir aqui vai ser no estacionamento. Quem vem aqui? Pronto. Então, esse pessoal vai estar com a gente aqui. E a nossa Romaria continua também amanhã à tarde, logo após as confissões, nós teremos a nossa Via Sacra, certo? À noite cultural e... No domingo, 5:30 da manhã, a Missa da Ressurreição. Cadê o pessoal de Seabra? Tá tudo ok? Ai, ai. Tá? Muito bem. Que a Diocese de Irecê, responsável por essa missa, logo após a gente vai, toma o café e volta correndo para a Gruta da Soledade, para o nosso grande plenário e a celebração do envio. E que a gente tenha uma santa e boa Romaria e que a gente saia daqui com compromissos de cuidar da Mãe Terra. Estão querendo que eu cante, ô mãe, abraça eu, é até de lascar, né? No final a gente canta. Deixa eu dar a bênção. Nós já estamos chegando no fim de mais uma celebração eucarística, da festa da vida. Os avisos para amanhã aqui no Santuário das Celebrações. Temos a primeira missa às 7 horas da manhã, aqui na Esplanada do Santuário. A segunda missa na Gruta da Mãe da Soledade, às 9 horas e também às 11 horas. Às 3 horas vamos celebrar, depois da celebração da misericórdia, juntamente com a bênção da água, daquilo que nós temos
para oferecer, para abençoar as nossas famílias. E à noite, às 19h30, a última missa aqui no santuário. Tem as confissões de manhã, às 6h30, às 8h30 e também às 14h, na Gruta da Mãe da Soledade, todos os padres estarão atendendo as confissões por lá, tá bom? Queira marcar sua intenção de missa aqui na Central de Informações, logo após a torre, na Central de Informações, vai lá, registra sua romaria e também marca sua intenção de missa. A nossa casa, que é a Secretaria da Casa do Santuário, você vai lá marcar os batizados que são celebrados aqui às 11 horas da manhã, mas somente com a autorização do pároco, do vigário da sua paróquia e também o comprovante do batismo, tá bom? Queira visitar o museu aqui bem pertinho, a 50 metros, passando pela Lia Varia Boa Nova, você vai visitar o museu do santuário. Eu quero também fazer um convite a você a fazer parte da campanha dos romeiros. Quem é que já faz parte da campanha dos romeiros? Levante o braço. Vocês merecem uma salva de palmas bem calorosa. O que é a campanha dos romeiros? É ser discípulo e missionário de Jesus. É evangelizar através da família do Bom Jesus, que no dia 27 deste mês estará completando 8 anos de evangelização. E graças à sua colaboração, o santuário está chegando mais longe, através da TV Aparecida e também da Rede Vida, o canal da família, a cada quarta-feira, a quarta segunda-feira de cada mês, e a TV Aparecida todo segundo sábado de cada mês. Então, quanto mais a gente contribui, mais o santuário vai mais longe. Eu faço parte da campanha dos romeiros e colaboro com muito amor e com muito carinho, que eu sei que o santuário merece apoio. Muitas obras do santuário foram iniciadas o ano passado, concluímos, estamos iniciando mais esse ano, e graças a Deus, através da sua contribuição, vamos terminar, se Deus quiser, tá bom? Então, nosso muito obrigado, que Deus abençoe, e continue rezando conosco, que nós também estaremos rezando com vocês através dos meios de comunicação. Obrigado a você também que rezou conosco pelo Web TV Bom Jesus, aqui do Santuário do Bom Jesus da Lapa. Meus queridos irmãos e irmãs, supliquemos sobre nós a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Oh, mamãe, abraça eu, mamãe, acolhe eu, mamãe, tem dó de mim. Bora! Oh, mamãe, acolhe eu, mamãe, tem dó de mim. Se eu ficar só, mamãe, não me aguento. A tua ausência, mãe, é meu lamento. Não me deixe, mamãe, eu vou chorar. Não me deixe, mamãe.